Olá, Tolkien Talkers, tudo bem com vocês? Hoje vamos falar do misterioso servo do Senhor do Escuro, o Tenente de Barad-dûr, o Númenóreano Negro representante de Sauron. E o vídeo de hoje vai para o Arriden, Victor Deneri, Eric Castro e Jonathan Lima. Boca de Sauron era o Tenente de Barad-dûr, a Torre Negra onde vivia Sauron em Mordor. Ele era um Númenóreano Negro. Esse título de Tenente significa que acima dele só havia mesmo Sauron. Então, aparentemente, ele era o segundo em comando. Esse era o mesmo título que o próprio Sauron tinha lá na Primeira Era, em relação a Melkor Morgoth. E não se considera aqui o Rei dos Bruxos de Angmar, já que ele governava sua própria cidade em Minas Morgul, nas fronteiras de Mordor. Boca de Sauron serviu a seu mestre por toda a sua vida, sendo um homem alto e terrível, uma espécie de contraparte dos Dúnedain, só que voltado para o mal. Mais astuto e cruel do que qualquer orc, ele cresceu no conceito do Senhor do Escuro. Seu nome verdadeiro é um mistério, e ele mesmo o esqueceu há muito tempo. Só tomamos conhecimento de Boca de Sauron no final da Guerra do Anel, quando o Exército do Oeste vai para a frente do Morannon, o Portão Negro de Mordor. Embora tenha tido uma pequenina participação na história, como tudo mais no Legendário, essa pequena aparição já foi alvo de debates até hoje entre os leitores. Afinal de contas, será que ele veio de Númenor ainda na Segunda Era? Ele tinha milhares de anos de idade? Será que foi ele aquele mensageiro que foi para o Norte tentar convencer Dain Pé de Ferro e Brand a se unirem a Sauron? Vamos tentar responder todas essas perguntas hoje. Boca de Sauron aparece montando uma criatura que parecia um cavalo, só que enorme e hediondo, e a cabeça do bicho mais parecia um crânio do que viva, e de seus olhos e narinas saía fogo. O Boca vestia negro e usava um elmo também negro e imponente. O texto fala que ele era um homem vivo, e não um espectro. Por isso, baseado unicamente no que foi publicado em O Senhor dos Anéis, o leitor fica imaginando se Boca de Sauron era um homem mortal como Aragorn, Denethor e Ilmer. Com seu líder veio cavalgando um vulto maligno, montado num cavalo negro, se aquilo era um cavalo, pois era enorme e hediondo, e sua cara uma máscara horripilante, mais parecendo um crânio que uma cabeça viva, e das covas de seus olhos e de suas narinas saía fogo. O cavaleiro estava todo vestido de negro, e negro era seu elmo imponente, mas este não era o espectro do anel, e sim um homem vivo. Era o Tenente da Torre de Barad-dûr, e seu nome não é lembrado em história alguma, pois ele próprio o esquecera, e ele disse, "Sou a Boca de Sauron." Mas conta-se que ele foi um renegado, que vinha da raça daqueles que eram chamados de Númenóreanos Negros, pois eles estabeleceram suas moradias na Terra-média durante os dias do domínio de Sauron, e o adoraram, enamorados pelo conhecimento do mal. E ele havia entrado para o serviço da Torre Escura quando esta se ergueu de novo pela primeira vez, e por causa de sua esperteza foi crescendo cada vez mais nos favores do Senhor. Aprendeu grandes feitiçarias, e sabia muito da mente de Sauron. Era mais cruel que qualquer orc. O problema é que muita gente insiste em dizer que ele devia ter milhares de anos de idade. O livro afirma claramente que os Númenóreanos não conseguiram conceber meios de alongar suas próprias vidas. Portanto, concluir que Boca de Sauron fosse capaz de fazer isso é ir contra o que Tolkien disse sobre os conhecimentos e habilidades dos Númenóreanos. O livro afirma também que Boca de Sauron era um Númenóreano negro. E algumas pessoas insistem que não havia mais Númenóreanos negros no final da Terceira Era. Contudo, Tolkien nunca disse isso. Ele disse que os Númenóreanos Negros, que descendiam daqueles Homens do Rei, aqueles que eram leais ao Rei de Númenor, haviam se estabelecido em muitas terras ao longo das costas da Terra-média. A única cidade que é nomeada, contudo, é Umbar, que Gondor conquistou em 1050 da Terceira Era. Aqueles leitores que concluem que os Númenóreanos Negros não existiam mais no final da Terceira Era argumentam que Umbar era o seu último refúgio, mas Tolkien nunca disse isso, ou mesmo deu a entender que assim fosse. Só lembrando que sobre os Númenóreanos e sobre os Homens do Rei, vocês podem ver lá nos TTs números 103 e 104.
E sobre Umbar, confiram lá o TT número 134. Todos os links estão aqui embaixo na descrição do vídeo. Agora podemos ver no texto citado há pouco que o Boca de Sauron entrou para o serviço da Torre Negra quando esta se ergueu de novo pela primeira vez. E algumas pessoas insistem que a Torre Negra foi erguida pelo menos 3 vezes. Contudo, Tolkien disse que ela só foi construída 2 vezes e destruída apenas 2 vezes também. Essa destruição extra a que muitos se referem é meramente uma suposição, não encontrando suporte de outros textos. Há referências a outros grupos de Númenóreanos negros, lá em Dos Anéis de Poder e da Terceira Era, no Silmarillion, mas suas localizações específicas e destinos não são mencionados. Algumas pessoas presumem que todos os grupos de Númenóreanos negros foram conquistados, absorvidos ou acabaram, e embora esta presunção possa ter uma certa lógica, não está de acordo com a história que Tolkien deixou. Em alguns argumentos, as pessoas sugerem que talvez Sauron tenha dado um Anel de Poder para o Boca de Sauron. Contudo, não tem como se estabelecer quando Sauron tomou de volta os Anéis de Poder que ele havia dado aos Homens e aos Anões. É quase certo que ele só começou a coletar os Anéis dos Anões lá na Terceira Era. Se os Nazgûl tivessem devolvido seus Anéis a Sauron ainda na Segunda Era, no entanto, será que Sauron os teria mantido? O Um Anel havia sido cortado de sua mão, e ele aparentemente não usava outros anéis. Barad-dûr, sua fortaleza, foi pega e arrasada, e essa foi a única vez que ela foi destruída por obra de seus inimigos. Pode-se conceber que os 9 anéis pudessem ter sido escondidos em algum cofre profundo, ignorado pelos Elfos e Númenóreanos, mas isso exigiria uma suposição por parte do leitor. Tolkien nunca quis dizer nada parecido com isso. De acordo com o apêndice B do Senhor dos Anéis, o Conto dos Anos, Gandalf entrou em Dol Guldur pela segunda vez no ano de 2850 da Terceira Era, fazendo novas descobertas. 2850. Gandalf entra mais uma vez em Dol Guldur e descobre que o Mestre ali é realmente Sauron, que está reunindo todos os anéis e procurando notícias do Um e do herdeiro de Isildur. Gandalf encontra Thrain e recebe a chave de Erebor. Thrain morre em Dol Guldur. Este evento é discutido em mais detalhes em Dos Anéis de Poder e da Terceira Era, lá no Silmarillion. Ora, a sombra crescia cada vez mais, e os corações de Elrond e Mithrandir se anuviavam. Por isso, em certa ocasião, Mithrandir, correndo enorme perigo, voltou a Dol Guldur e às Minas do Feiticeiro, descobriu a veracidade de seus temores e escapou. Infelizmente, nossa suposição é verdadeira, disse ele ao voltar a Elrond. Não se trata de um dos Ulairi, como muitos há muito imaginam. É o próprio Sauron que voltou a assumir uma forma e agora cresce rapidamente. E ele está recolhendo de novo todos os anéis em suas mãos, e está sempre à procura de notícias do Um e dos herdeiros de Isildur, se ainda sobrevivem na Terra. À face desses fatos, pareceria fácil para algumas pessoas concluírem que o Boca de Sauron deve ter sido um Númenóreano negro lá da Segunda Era, embora, tecnicamente, Tolkien só utilize esse nome para os descendentes dos Homens do Rei lá na Terceira Era, que começou depois da segunda morte de Sauron. As pessoas pensam também que ele deve ter estendido a duração de sua vida a milhares de anos, por meio de bruxaria ou que ele usou um Anel de Poder para aumentar sua vida sem sucumbir a seu poder e se tornar assim um espectro, apesar do fato de que 3 Númenóreanos mais antigos do que ele haviam se tornado espectros apenas em questão de centenas de anos ou mesmo algumas décadas. E alguns leitores acreditam também que Tolkien não teria pensado sobre todas essas contradições em relação aos fatos que ele tinha estabelecido em sua história. É claro que algumas pessoas considerariam impensável que um homem esqueceria seu próprio nome no espaço ali de tempo de 60 ou 70 anos, embora haja casos bem documentados de abdução de crianças que esqueceram seus nomes originais em questão de poucos anos. Tolkien pode ou não ter sabido disso, mas ele certamente teria ouvido falar de pessoas que sofressem de amnésia, e ele pode ter plausivelmente explicado a perda de memória de um nome de mais de uma maneira diferente. E ainda assim, Tolkien pode ter pensado sobre isso mais cuidadosamente do que as pessoas acreditam. Há aqui uma citação de uma versão primária da história. Nada mais é dito no rascunho da história do Tenente de Barad-dûr, o Boca de Sauron sem nome, do que é dito que ele era um homem vivo.
que foi capturado na juventude e se tornou um servo da Torre Negra, e por causa de sua astúcia cresceu no conceito do Senhor. Na cópia corrigida, isso foi repetido, mas foi alterado em seguida para: "Mas é dito que ele era um renegado, filho de uma casa de homens nobres e sábios em Gondor, que foi se tornando enamorado pelo conhecimento maligno e entrou para o serviço da Torre Escura. E por causa de sua astúcia e a fértil crueldade de sua mente e servidão, ele cresceu no conceito do Senhor. Em O Retorno do Rei, o Boca de Sauron veio da raça daqueles que são chamados de Númenóreanos Negros." É certo que Tolkien, originalmente, concebeu o personagem para ser um contemporâneo de Denethor e Aragorn, e não um antigo remanescente da Segunda Era. Na transformação do personagem de um renegado gondoriano a um Númenóreano negro, Tolkien não precisou alterar nada nos fatos estabelecidos nas histórias, porque ele ainda iria escrever o material dos apêndices. Tolkien finalizou a narrativa primária em 1948. Ele começou a trabalhar nos apêndices em 1950. Ele poderia ter alterado o texto enquanto trabalhava ainda nos apêndices, mas isso não teria forçado a transformar o Boca de Sauron em alguém com milhares de anos de idade. Então, numa análise final, somente aquele leitor mais intransigente e determinado insistiria que Boca de Sauron deva ter milhares de anos de idade, apesar de tudo que Tolkien escreveu sobre ele, sobre os Homens do Rei e os Númenóreanos Negros. O mais provável é que ele tivesse menos de 100 anos na época da Guerra do Anel, em 3019 da Terceira Era. Ele não pode ter sido mais velho do que Aragorn, que nasceu em 2931 da Terceira Era, e provavelmente era vários anos mais novo do que ele. Um outro ponto que podemos abordar é que muitas pessoas creem que o Boca de Sauron pode ter sido aquele mensageiro que foi a Erebor para saber informações dos hobbits e ao mesmo tempo tentar conseguir convencer os anões e os homens do Reino de Vale a se juntarem ao Senhor do Escuro. Depois, cerca de um ano atrás, um mensageiro veio até Dain, mas não de Moria, de Mordor. Um cavaleiro chegou à noite, chamando Dain até o portão. "O Senhor Sauron, o Grande", dizia ele, "desejava nossa amizade. Em troca daria anéis, assim como tinha dado aos antigos. E o mensageiro queria muito saber a respeito de hobbits, de como eles eram e onde moravam. Pois Sauron sabe", dizia ele, "que um deles foi conhecido de vocês em certa época. Ao ouvirmos isso, ficamos muito preocupados e não demos resposta. E então sua voz maléfica ficou mais baixa, e ele a teria suavizado se pudesse. Apenas como um pequeno sinal de sua amizade, Sauron pede isto", disse ele, "que encontrem esse ladrão. Foi essa a palavra que usou, e consigam dele, quer queira ou não, um pequeno anel, o mais ínfimo dos anéis, que certa vez ele roubou. É um capricho de Sauron e uma prova da boa vontade de vocês. Encontrem-no, e três anéis que os anões antepassados usaram lhe serão devolvidos, e poderão tomar posse de Moria para sempre. Encontrem apenas notícias do ladrão, se ainda está vivo e onde, e terão grande recompensa e a eterna amizade do Senhor. Recusem a oferta e as coisas não vão ficar muito bem. Recusam-se? Com isso sentimos seu hálito, semelhante ao silvo das serpentes, e todos os que estavam ali tremeram, mas Dain disse: não digo sim nem não. Preciso pensar na mensagem e no que está por trás desse belo disfarce. Pense bem, mas não por muito tempo", disse ele. "Levo o tempo que precisar com meu pensamento", respondeu Dain. "Por enquanto", disse ele, e cavalgou para dentro da escuridão. Os corações de nossos líderes ficaram pesados desde aquela noite. Não precisávamos da voz maligna do mensageiro para nos avisar que as palavras dele continham ameaça e engano, pois já sabíamos que o poder que outra vez invadira Mordor não tinha mudado, e que esse poder sempre havia nos traído outrora. O mensageiro voltou duas vezes, e se foi sem resposta. A terceira e última vez, dizia ele, está por chegar, antes do fim do ano. No entanto, tudo indica que foi realmente um dos espectros do Anel e não Boca de Sauron quem visitou o reino sob a montanha e vale. Repare nessa citação: "Ora, Sauron, sabendo da captura de Gollum por seus principais inimigos, foi tomado de grande pressa e temor. No entanto, todos os seus espiões e emissários costumeiros não conseguiam lhe trazer notícias. E isso, em grande parte, decorria tanto da vigilância dos Dúnedain quanto da traição de Saruman, cujos próprios servos emboscavam ou extraviavam os servos de Sauron. Sauron deu-se conta disso, mas seu braço ainda não era bastante longo para alcançar Saruman em Isengard.
Portanto, escondeu seu conhecimento da duplicidade de Saruman e ocultou sua ira, aguardando o tempo propício e preparando-se para a grande guerra em que planejava varrer todos os seus inimigos para o Mar Ocidental. Por fim, resolveu que naquele caso só lhe serviriam os seus servos mais poderosos, os Espectros do Anel, que não tinham vontade senão a dele próprio, já que cada um deles era totalmente subserviente ao Anel que o escravizara, que Sauron detinha. Percebam então que Sauron resolveu que só os Nazgûl iriam buscar um Anel, pois eles só faziam a vontade de seu mestre. Há ainda uma outra passagem que declara que Sauron só confiava o dever de buscar pelo um Anel aos Nazgûl. Então, no meio de um medo que se avolumava e de rumores de guerra, o prenúncio de Elrond provou-se verdadeiro, e o Um Anel de fato voltou a ser encontrado, por um acaso ainda mais estranho do que até mesmo Mithrandir havia previsto. E o Anel permaneceu oculto a Curunir e a Sauron, pois ele havia sido tirado do Anduin muito antes que por ele procurassem, tendo sido encontrado por um indivíduo dos pequenos povos pesqueiros que moravam às margens do rio, antes que os reis desaparecessem em Gondor, e foi levado por quem o encontrou para um local fora do alcance de qualquer busca, um esconderijo escuro sob as raízes das montanhas. Ali permaneceu até que, no mesmo ano do ataque a Dol Guldur, foi novamente encontrado por um viajante que fugia da perseguição de orcs e se embrenhou na profundeza da terra. Passou então o anel para um país distante, para a terra dos Perianath, o povo pequeno, os Pequenos, que moravam no oeste de Eriador. E até esse dia eles haviam sido considerados insignificantes por elfos e por homens, e nem Sauron nem nenhum dos sábios, à exceção de Mithrandir, em todas as suas conversas deram atenção a eles. Ora, por sorte e por vigilância, Mithrandir soube do Anel primeiro, antes que Sauron dele tivesse notícias. Ficou, porém, consternado e em dúvida, pois era demasiado o poder maligno desse objeto para que qualquer um dos sábios o usasse, a menos que, como Curunir, ele desejasse, por sua vez, se tornar um tirano e um sinistro senhor. Entretanto, o Anel nem poderia ficar escondido de Sauron para sempre, nem poderia ser desmanchado pelas artes dos Elfos. Portanto, com a ajuda dos Dúnedain do Norte, Mithrandir montou guarda sobre a terra dos Perianath e deu tempo ao tempo. Sauron, porém, tinha muitos ouvidos, e logo ouviu rumores do Um Anel, que desejava acima de todas as coisas, e despachou os Nazgûl para pegá-lo. Com base em todas essas evidências, podemos dizer com certeza que o mensageiro que falou com Dain Pé de Ferro e com Brand foi um dos Nazgûl. Sauron não teria confiado num servo menor, nem mesmo em Boca de Sauron, para encontrar e levar o Um Anel. O risco para ele era grande demais. Existem algumas notas lá da época em que Tolkien começou a tratar sobre o Boca de Sauron em que ele aparentemente recebeu um nome. Infelizmente, a escrita de Tolkien nesse ponto é incerta, mas Christopher Tolkien interpretou como sendo possivelmente Mordu, que significa escuridão negra ou noite negra. Essas notas foram publicadas no volume 8 do The History of Middle-earth, lá no The War of the Ring. Quando Boca de Sauron aparece para os Capitães do Oeste, basicamente ele escarnece deles e Aragorn tem meio que um combate só de olhar com ele. Quando ele se sente ameaçado, ele lembra que é um arauto e embaixador, e por isso não devia ser atacado. E realmente aquilo de Aragorn cortar a cabeça dele só aconteceu no filme. No livro eles apenas conversaram. Ele mostra o colete de Mithril de Frodo para tentar parecer que o Hobbit havia sido capturado. Ele faz então uma proposta, que os gondorianos e seus aliados recuassem para o oeste do Anduin e ficassem ali entre o rio e as Montanhas Nevoentas, mas deveriam jurar nunca atacar ou conspirar contra Sauron. As terras a leste do Anduin pertenceriam para sempre a Sauron. A região a oeste do Anduin, até as Montanhas Sombrias e o Desfiladeiro de Rohan, deveria pagar tributo a Mordor, e os homens de lá não poderiam portar armas, mas teriam permissão para governar os seus próprios assuntos. Os homens deveriam também ajudar a reconstruir Isengard, que pertenceria a Sauron, sendo que o próprio Boca de Sauron iria morar lá. Em suma, Boca de Sauron seria o tenente que reuniria tudo o que restasse do oeste sob seu controle, sendo o tirano e eles os seus escravos. Depois da conversa, ele apenas volta e entra pelo Portão Negro.
Não é dito qual foi o seu fim, mas como houve a grande batalha final da Guerra do Anel ali, alguns leitores e até alguns especialistas, como Robert Foster, do The Complete Guide to Middle-earth, acreditam que ele morreu naquela ocasião. Sobre esse Guia para a Terra-média de Robert Foster, vejam a resenha dele lá nos TTs números 4 e 9, que o César fez lá nos primórdios do canal. Os links estão aqui embaixo na descrição do vídeo. Então é isso, pessoal. Hoje nós vimos praticamente tudo que tinha para ser visto sobre o Tenente de Barad-dûr, o terrível Númenóreano Negro. Como vocês podem ver aqui atrás de mim, o livro Beren and Lúthien já está aqui só esperando para ser lido. Nós iremos começar a fazer um diário de leitura desse importante livro, afinal de contas ele é o último a ser editado por Christopher Tolkien. Em breve iremos divulgar mais detalhes desse diário de leitura. Eu espero que vocês tenham gostado desse TT, então não esqueçam de curtir esse vídeo, deixar seus comentários e quem ainda não está inscrito, faça sua inscrição e clique no sininho do YouTube para ativar as notificações e ficar sabendo sempre que houver um vídeo novo. Curta a nossa fanpage no Facebook, siga o nosso Twitter e o Instagram e participe do nosso grupo de discussões Dragão Verde e confira de vez em quando o nosso blog. Visitem o site Nerd Geek Feelings e curtam ele nas redes sociais. Todos esses links estão aqui embaixo na descrição do vídeo. Vocês já sabem que se forem comprar algum livro de Tolkien ou mesmo que não seja de Tolkien lá na Amazon.com.br, compre pelos links fornecidos pelo Tolkien Talk, assim você pode ajudar a financiar o canal sem custo adicional algum. Ajude o TT a crescer divulgando os nossos vídeos e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço!